E a gente já começa, né, falando da manifestação dos caminhoneiros, que entrou no segundo dia com atos registrados em 16 estados brasileiros. O Ministério da Infraestrutura divulgou uma nota no final da manhã de hoje, onde revela uma lista de rodovias federais que foram liberadas depois dos bloqueios organizados por caminhoneiros que apoiam o governo federal. De acordo com o boletim, ainda existiam pontos de concentração em rodovias federais de 14 estados, com interdições em 5 deles: Bahia, Maranhão, Minas Gerais, Mato Grosso do Sul e Santa Catarina. Em São Paulo, a concessionária que administra a rodovia Regis Bittencourt informou que houve o bloqueio de todas as faixas da pista no quilômetro 280 em Embu das Artes. Houve congestionamento, mas por volta das 9 horas da manhã a via foi totalmente liberada. Na região de Campinas também houve registros de manifestação. Em Limeira também houve registro de bloqueio, mas a pista foi liberada hoje pela manhã. Em Piracicaba e Paulínia, os caminhoneiros se agruparam no acostamento da rodovia Geraldo de Barros e Zeferino Vaz, respectivamente. Segundo a Polícia Militar de São Paulo, foram 18 manifestações em rodovias paulistas encerradas nesta manhã. Ainda há pontos com fluxo parcial nas cidades de Bebedouro, Caraguatatuba, Franca e Teodoro Sampaio. As manifestações dos caminhoneiros são um ato de apoio ao presidente da República, Jair Bolsonaro, que pediu ao grupo que retomasse as atividades imediatamente. Segundo Bolsonaro, a ação atrapalha a economia e prejudica a população, principalmente os mais pobres. A população acompanha apreensiva a manifestação dos caminhoneiros e teme o desabastecimento. Depois das notícias de falta de combustíveis em algumas localidades, como no estado de Santa Catarina, aumentou a procura nos postos aqui em Campinas. Durante toda a manhã, a gente está recebendo aqui no WhatsApp da CBN fotos, vídeos dos postos aqui cheios, pessoas aí procurando o abastecimento de seu veículo. E a repórter Thaís Helena Bento está nesse momento aqui na região central, né, acompanhando essa situação. A Thaís, que já percorreu alguns postos aqui na região central, vai contar pra gente então como está essa situação. Boa tarde, Thaís, a sua informação. Boa tarde, Henrique, Stephanie, todos os ouvintes e também internautas da Rádio CBN Campinas. Como você disse, neste momento eu estou na região central, precisamente na Avenida Anchieta. Quem acompanha também a programação com imagens pode conferir aqui o que eu também estou podendo acompanhar, uma fila de carros nos postos aqui da região central, aqui na Avenida Anchieta, onde eu estou neste momento. O posto também próximo à prefeitura, com bastante movimento de carros, de pessoas, de motos também, fazendo fila. E também um outro posto na Avenida Benjamin Constant, uma fila bastante grande. O posto fica numa esquina, então, dos dois lados, ali desse... para esse abastecimento, né? E a gente reforça também, além das informações que a Stephanie já disse, que não é necessária essa preocupação alta, essa movimentação, se os motoristas... Perdemos o contato com Thaís Helena Bento, nossa produção tenta aí retomar esse contato com ela, que percorreu os postos aqui da região, em Campinas, né, também, acompanhando essa movimentação intensa nos postos de combustíveis. Temos a Thaís agora. Thaís, nos ouve? Stephanie, agora sim. Reforçando, então, a gente fala para os nossos ouvintes e internautas que não é necessário essa preocupação, essa correria para abastecer os carros. Inclusive, o RECAP, o Sindicato dos Postos de Combustíveis de Campinas e também da região, informa que já houve a normalização do carregamento de caminhões de combustíveis da refinaria em Paulínia. Diante da dispersão do movimento, a expectativa é que não haja o desabastecimento dos postos, tratando-se então de uma mobilização pontual. E como toda a programação também da CBN já mostrou, desde o início da manhã, o fluxo é bastante grande nos postos de combustíveis aqui de Campinas e também de outras cidades. Ok, Thaís, muito obrigado pelas suas informações. E lembrando também que muitas pessoas também mandaram mensagens aqui pra gente, né, falando sobre o preço do combustível. Preço do combustível que já é caro, já está caro já há algum tempo, aqui, não só aqui na região, como em todo o país, mas
que há registros em Campinas de que alguns postos estão aumentando aí os valores. Então, as pessoas devem tomar cuidado nesse momento, né? Não há motivos para pânico em relação ao abastecimento, como o próprio governo federal, através do Ministério da Infraestrutura, divulgou agora há pouco. A maior parte das manifestações que acontecem por todo o país já acabou, né? Já, as estradas já foram liberadas, a normalidade está sendo retomada. Portanto, não há motivos mesmo para que a população saia em desespero aí em busca do abastecimento, né? A gente segue acompanhando essa questão aí relacionada à manifestação, principalmente aqui na nossa região.